Para quem busca espaço e praticidade na cozinha, esta geladeira Consul é a solução. O freezer tem 99 litros e é super espaçoso e flexível para você organizar suas compras com tranquilidade e do seu jeito. Já a geladeira tem 311 litros e vem com compartimentos removíveis na porta que te ajudam a guardar tudo, desde garrafa até potinhos, deixando sempre a mão que você mais usa. E se você precisa gelar algo rapidinho ou se acabou de encher a geladeira, é só usar a função turbo para acelerar o resfriamento e manter tudo na temperatura certa. E pode dar adeus àquele cheirinho de geladeira ou gosto estranho na água. O filtro anti-odor cuida disso, mantendo tudo fresco. É praticidade e organização para facilitar sua vida na cozinha.